por trás do celeiro aqui. Para aqui. Você que tá atirando, né? Não, tacaram uma granada aqui. Agora. Ah, acertei. Rua, foi. Moto aqui, tomara que tenha já aberto. Assim, salsicha de Chisnai. Salsichas. Vamos lá, motinha, esteja aberta. Merda. Eu tô chegando perto do carro dele. Tenta ver no corpo dele se não tem chave. Ah, sim, com certeza, deve ter. Não, e pega a chave do meu corpo, porque eu deixei umas paradas no carro. É da missão, velho, aquele carro dele. Ah, não necessariamente, né? É da missão. Como é que tu sabe? Porque a missão foi concluída. Ó, os caras falando aí. O spawn no AZ na missão. E acabou de sair da missão? Acho que tem mais alguém vivo aqui. Ó, tiro de Winchester. Tiro de Winchester aqui. Em você ou não? Não, não foi em mim não, mas eu vi tiro. Acho que foi lá pra igreja. Conseguiu pegar as nossas paradas ali? Não, ainda não. Não, eu nem sei se topar, mano. Tem café. Não, pelo menos o. Ah, eu tenho a Lapu e M14 e a chave, né? Pelo menos isso. Então peraí, eu vou tentar. Chegar no teu corpo e pegar esse jeep aqui. Ah, esse carro aqui era de missão. Tá cheio de munição de AK. E eu acho que tá sem chave. Tem um cara aqui embalou. Eu tô chegando. Tem missão pra caramba pra matar esse zumbi. Chegando no teu corpo aqui. Eu acho que você não vai saber onde está. Pode deixar pra lá. Ah, caramba! Morreu. Matei. Que era? Caramba, tu morreu ainda? Poxa, eu dei dois tiros nele de M14, foi na perna ainda. Ah, morreu. Ah, o teu corpo eu achei, tá bom. Deixa eu ver quem era esse daqui. Zotac. Ele tava de PKP. Acho que foi esse cara aí que te matou. Ah, ele pegou minha PKP então. Tá, você quer que eu tente matar ele e esconder o carro ou já vou direto pra aí? Peraí que eu não tenho visão do cara ainda, deixa eu primeiro. Você tá onde, Helker? Ah, eu vou direto, vai se levar tiro, eu levei tiro. Ele provavelmente vai tentar atirar em mim, então você vai conseguir ver de onde estão alguns tiros. Mas eu não tenho como atirar nele, eu não tenho arma. Eu vou ficar aqui em balota. Tá, você tá onde? Eu tô no pub do lado do mercado. Do lado do mercado? É. Tá, vou
deixar uma arma aqui dentro do carro, aí você pega. Eu vou tentar nesse lugar. Eu tô passando na represa agora. Tá. Tem um cara aqui em Komarovo brincando com os zumbis. Eu tô com a roupa de roqueiro, hein? Uhum. Aí já tô na entrada de eletro. Você tá bem no mercado agora? Tô do lado do mercado. Tá. Agora eu tô dentro do mercado. Uhum. Tô fazendo bandagem, peraí. Botou a arma dentro do... Sim, sim. Entrei. Peraí. Esse é o menino aqui da rua, ó. Espírito lento. Vai. Ali, ali, ali. Acho que tá em cima. É. Não, ali é zumbi. Mas acho que ele tá lá pra cima. Acho que eu vi ele ali, não tenho certeza. Queres que eu desça aqui? Não, não precisa não. Eu vou ali pra confirmar. Mas tu tá falando dentro do hospital? Não, ali perto da escada. Não, não era não. Acho que ele tá lá em cima. Ah, eu tô com a lapô tá comigo, então eu vou colocar ela aqui dentro. Deixa no morro. Deixa eu sair aqui então. Não, mas eu te deixo lá em cima. Ah, tá bom, vai descer. Ué? Ah, tá, tu vai deixar a lapô comigo? Sim, pega ela aí. Aí você tenta matar ele. Tá. Como você tá bonzinho, bro? Ah, eu tô com 14, não preciso de mais nada. Só fica esperto que a 249 tá aí dentro, hein? Uhum, eu pego ela de volta. Nossa, eu tô com 3 granadas aqui se precisar. Vocês querem um espião aí no meio? Tá de zumbi. Aham. Uhum. Vem. Vem com o Maru. Onde que o cara tá? Eu acho que tá no hospital, eu acho. Tem muito zumbi lá também. Ah, pena que não tem munição de Stanag aqui. Tinha. Eu ah, tô eu com tenho. Uma. Tô com uma MK12. Quer ver? Eu vou matar um player como zumbi. Acho que eu nunca vi isso, alguém fazer isso no DayZ. Cara, se tu fizer, eu te dou essa lapua. Ah, eu não quero lapua. Eu tô no morro aqui também. É tudo do meu lado? Sim, sim, sou. Cacete, velho. Me dá um jogo na Steam? Ah. Tô pobre. Olha lá, o zumbi tá ali, ó. Pobre, sim, ó, tem tá zumbi pobre. Ali, ó. Lá na... Em cima da Fire Station ali, subindo. Olha lá, zumbi agrado lá embaixo. Lá embaixo onde? Na escola. Ó, oh, tiro de Winchester é ele. Uhum. Vocês que estão no Morro do Banco? Sim, a gente. Tô chegando aqui no meio da rua, do zumbi de chapéuzinho. Caramba, quantos tiros de Winchester o cara tá dando? Acho que ele tá preso. Ele tá lá dentro. Ô, oh, se vocês desmaiar ele, deixa eu matar ele. Ah, eu vou tacar granada nele, isso sim. Então, se ele desmaiar, deixa eu matar ele na porrada. Zumbi. E se eu matar um player, velho, como zumbi, como será que aparece lá na trade? Parece ah, eu aqui, ó. Lado de você aqui, pô. Eu não sei quem você é, tem um monte de zumbi aqui. Ó.
Na frente da porta. Ah. Caramba, quanto zumbi aqui, meu. O que que eu faço? Eu tô voltando pro morro. Eu vou tacar mais uma granada lá. Nossa, tem um zumbi loucão lá em cima. Sim. Sou eu, real. Me deixada. O cara tá em cima. Ah, não. Oh, mas ele tava aí. Tinha um bando de zumbi aí. E eu tô sangrando. Que droga. Tá vendo o cara aí? Ah, acho que eu tô dando porrada nele. Ah, não. Você deve tá levando porrada. Não, eu tô batendo como zumbi aqui, velho. E tá dando impressão que eu tô batendo em alguém. Fazendo barulho. Mas ele sempre faz o barulhinho. Não faz não. Ó, eu tô aqui, ó. Meio do nada. Só se bater na parede, então, faz. Não, tinha alguém ali dentro do quartinho mesmo. Ó, você tem que prestar atenção ali lá no morro ali da Fire Station. Tem um zumbi bem lá longe ali, ó. Já tá muito neblina. Tá falando do morro de sniper ali? Aham, uhum, sim. Aqui na minha reta, você tá com a bússola? Tá, ele ligado. Tá bem no oeste. Tá, tu não achou o cara ou o Patolino? Não, aqui ele não tá. No hospital também não. É, ele não deve ter dado combate logo também, não. Então em que local? É, no morro em Electro. Ai! Quebrei a perna. Opa! Mercado. Zumbi agrado lá no mercado, é. Eu só vi zumbi agrado lá. Matei. Boa, pra. Dá mais um tiro aqui. Deixa eu ver quem era. Era o Nando CDS. You play. Me matei. Ele não tinha nada? Não, Winchester. Acho que eu tô ouvindo o carro. Não tô ouvindo. Não. Não.